Para começar a bateria artesanal, nós fizemos um instrumento inspirado num carrilhão. Para isso, foi utilizado algumas tampinhas plásticas e um pote de shampoo. Em cada tampinha plástica foi feito um furo no fundo da tampinha. Em cada furo foi passado um barbante e dado um nó no fundo para não sair. Para o mesmo número de tampinhas foram feitos furos no pote de sorvete e as tampinhas foram fixadas através do barbante também com um nó na ponta para que não saiam. Para reforçar, passe um pouco de cola quente no fundo de cada tampinha no encontro com o barbante. Para servir de base de apoio para a bateria, nós utilizamos alguns rolos de linhas de costura ou barbante. Colamos esses rolos com cola quente e colocamos alguns objetos sonoros para complementar a bateria. Uma lata de alumínio, uma caixinha de papelão, a tampa de um pote de shampoo e uma garrafa PET com bolinhas de gude dentro. É possível usar outros materiais para fazer a bateria. Dê preferência àqueles materiais que já possui em casa. No universo da música, tudo pode se transformar em sons e brincadeiras. Tocar instrumentos rítmicos, como a bateria, contribui para o desenvolvimento motor, ajuda a trabalhar o equilíbrio, a coordenação e a memória. Agora, o Jorge vai nos mostrar como ficou a bateria artesanal.